chaminé. Ho, ho, ho. Estamos em direto do Circuito Internacional de Los Angeles e o primeiro concorrente, Faísca McQueen, acaba de chegar. A Dani que já entrou em contato com você. Estratégia para a próxima corrida. Foi! Esqueci de limpar os guarda-lamas. E tu, Lufo, quando a Bella e eu saímos pela porta... Oh, eu sei, eu sei! Eu avanço com a banda! Ainda não! Desculpa! Isto é por trás! Fora daqui imediatamente! Sai, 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 sai! Oh, sentou-se em cima da terra, não foi? Maria, eu não te disse para ser simpático com os outros meninos. Para trás! Olha que eu tenho aqui sabão. E não me importo de usar. Para trás, sentido imundo. Volta para o toque imediatamente. Meu nome é Sweet, Joshua Sweet, oficial médico. Malotate. Malotate? O das 3 horas. Melhor é começando já. Oh, não. Não é linda? O catálogo diz que esta menina consegue cerrar um fêmur em 28 segundos. Aposto que consigo demorar metade. Agora põe a língua de fora e diz... Oh, não, a sério, eu... De onde é que tu vens? Ah, sério? Tenho família para estes lados. É uma terra muito bonita. Costumas pescar? Eu detesto pesca. Detesto peixe, o sabor, o cheiro, os ossinhos pequeninos. Toma, isto é tudo bem excesso. Com quê? Party gimmicks in this shop. Try to have some fun. It's quicker if you run. Voilà! Oh, parece tão... tão... estúpido. Então, esqueceu-se do pijama? Eu durmo toda nua. É melhor usares uma coisa destas. Ela é sonâmbula. No que me diz respeito, mando tudo pelos ares. Guido! Está à minha frente um verdadeiro Ferrari! Na minha loja! Um verdadeiro Ferrari! Bate-me, Guido, bate-me com força! Este é o dia mais feliz da minha vida! Wow! Spero che il tuo amico si riprenda. Mi dicono che siete fantastici.